A quinta-feira foi marcada por ventos fortes em boa parte do Rio Grande do Sul. Em Jaguarão, na fronteira com o Uruguai, foram registradas rajadas de 60 km por hora. E o frio pela manhã que predominou aqui no estado nesta semana já começa a se despedir. Em São Borja, o dia amanheceu com 21 graus. Vamos ver como fica o tempo amanhã no Rio Grande do Sul. A sexta-feira começa ensolarada em praticamente todo o estado. Porém, ao longo do dia, a nebulosidade aumenta e áreas de instabilidade devem trazer chuva para esta faixa entre o oeste e o sul. Há possibilidade de fortes rajadas de vento e trovoadas nestas regiões durante a noite. O tempo não muda muito na região metropolitana. O sol aparece entre nuvens e a máxima atinge os 28 graus em Porto Alegre. No litoral sul, o dia fica instável, mínima de 18 em Pelotas. Caxias do Sul, na Serra, terá temperaturas baixas pela manhã, mínima de 14 graus. Céu com poucas nuvens em Santa Maria, na região central, faz 31 graus. Já a fronteira oeste pode ter chuva mais intensa. A máxima é de 30 graus em Itaqui. Foi sepultado hoje, no cemitério São Francisco de Paula, em Pelotas, o desenhista e ilustrador gaúcho Renato Canini. Ele tinha 77 anos e sofreu um mal súbito na noite de ontem em sua casa. Natural do município de Paraí, Canini vivia há anos em Pelotas com a esposa Maria de Lourdes. O desenhista foi um dos principais ilustradores do personagem Zé Carioca da Walt Disney. Um personagem que fez parte da infância de muitos, se transformou através dos traços do gaúcho Renato Canini. Ilustrador da editora Abril, que publicava as revistas da Disney, Canini abrasileirou o papagaio, vestindo camiseta e o chapéuzinho. O malandro Zé Carioca levou para os gibis e para a telinha a ginga e um pouco da realidade do povo brasileiro, a partir da década de 70. Cavalheiro, aqui está o meu cartão. Não, senhor. José Carioca, Rio de Janeiro, Brasil. O trabalho de Canini deu a ele merecido reconhecimento, tanto que em 2003 ganhou o troféu HQ Mix e recebeu o título de Grande Mestre do Quadrinho Nacional. Este ano, a UCPEL também homenageou o desenhista, inaugurando o Ponto de Cultura Canini. Esse espaço Canini nasceu há 3 anos que nós vemos trabalhando nessa proposta juntamente com Canini. O Canini sempre quis divulgar os seus personagens, personagens lindos, personagens cheios de vida. Quem teve a oportunidade de conviver com Canini sabe do carinho e do tempo que o ilustrador dedicou aos personagens. Ele, assim como ele inspirou toda uma geração aí ao longo dos últimos 50 anos de trabalho. Tem um monte de gente que desenha porque viu o Canini, os desenhos do Canini. Tentou desenhar como ele e acabou achando seu próprio estilo. Então, ele, de certa forma, ele é uma das duas ou três fontes, né, de estilo do cartoon brasileiro. É uma pessoa íntegra, uma pessoa sensível, sempre bem-humorado, sempre sereno, tranquilo. Porto Alegre é a capital com mais proporção de novos casos de câncer de mama em relação à população feminina. E o estado é o segundo em incidência desse tipo de tumor. Esta manhã, o governo gaúcho anunciou a criação de unidades de referência para o diagnóstico da doença. A previsão é que estes centros sejam instalados em cada uma das 30 regiões de saúde do estado. 400 mil mamografias devem ser feitas este ano só no Rio Grande do Sul. Para agilizar o diagnóstico do tumor de mama, os centros vão realizar todo tipo de exame. Os recursos virão do Tesouro Estadual e variam de 30 a 55 mil reais por unidade. E esse serviço será responsável para receber o encaminhamento, seja da atenção básica, seja daquela paciente que já fez, que tem uma suspeita de provável tumor de mama, para se fazer o diagnóstico. Esse serviço será responsável por fazer a ecografia, a biópsia, dar o resultado anatomopatológico e, se for o caso, se tiver um caso confirmado de câncer, já encaminhar para o serviço especializado para fazer cirurgia, quimioterapia ou radioterapia, se for necessário. Quando diagnosticado precocemente, o câncer de mama chega a 95% de cura.
Com as unidades de referência, o tempo de espera para o exame deve ser de 30 dias. A importância é que nós possamos estar reforçando o diagnóstico preventivo, porque nós sabemos que é um câncer que tem muitas condições de cura quando ele é diagnosticado logo no início da doença, e nos preocupa porque ainda é um dos cânceres que mais mata aqui no estado do Rio Grande do Sul nossas mulheres. E hoje, no último dia do Outubro Rosa, mês dedicado à conscientização da prevenção do câncer de mama, um grupo formado por garis da capital vestiu a camiseta alusiva ao tema. A campanha foi realizada com uma caminhada na Avenida Borges de Medeiros. 300 garis e as 43 finalistas do concurso A Mais Bela Gari de Porto Alegre vestiram a cor da campanha. Eles usaram as camisetas durante todo o dia para reforçar a atenção da população sobre o tumor de mama e também para a importância do diagnóstico precoce. Quanto mais jovens e quanto todas as faixas etárias estiverem conscientes dessa necessidade, olha, isso vai ser um ganho muito grande para toda a população. O Jornal da TVE termina aqui. Mais informações você acompanha nesta sexta-feira no TVE Notícias. E no Jornal da TVE, primeira edição ao 12:30. Nós voltamos amanhã, às 19h30. Uma boa noite para você. Uma boa noite e até amanhã.